Ei, mano, você quer dar um game, Eka? Hã? Você quer dar um game, Eka? É, jogo! Assistir de bora! Ih, dá um galão, quase ganhou! Ei! Epa! Mano, anda mais zongo, mas só com uma gente, né? Hã? Agora ele pensa sobre fechar e acertar pra ele. Ei! O disco está muito demais, carangapa, muito demais! Carangapa! Ei! Mano! Eu não sei se você está fazendo isso. Mas o que é que você Josina? É para que o chupa muito, por isso que você não tem Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu dava bad, roro, não anda dava bad de plástico, você não merece essas coisas, pô. Mas e que tal, pô? Não sei, pô. Tá bom, então, dá um burão, galera, dá um burão, vou tirar um burão. Não vou chocar na mão, não vou chupar. Ainda passa por coisa? Ah, não pode, pô.
Mama kakanaka? Ha. Ati maenda zvokochira mvura pa muchina mvura zvikufamba sei? Ndakwirira zvirepo zvandakangarira. Marangarire nyizvo. Ah, zviri ndigara namamuna nesenza senzi ndodini. Yesu. Ndakone chindomwe chinofuma ari pasi pare izvi sezvi. Ha. Ati maenda kochira mvura kati kuri yacho. Ah, ndatorangarira ndani. Apa pa mazorangarira ipi? Ndirakuenda kumba kangu. He? Kuenda kumba ngondere kukapurana basi foya basi. Mm. Basi rekafoya. Ndakasimira katopinda munhu kaiko gara pasi. Indri kuenda kukanyi kangu kana babiri. Chei! Banja mezhi kumara thango rakapurana. Ha. Ii, mai mainda shingani yangu. Indri kuenda ini. Ii. Indri kuenda kanyi kangu, chini, chini nana. Imo mukaya apa mukadera apa kuenda kunyumba iki. Kakanaka here? Kakanaka chini. Ha? Kakanaka chini. Zvitoro namabhadha. Hey, hello. Hello chi. Ah, mat. Azvosha zvinezvi. Yesu. Bati iri ndinda. Hey, umona munenyu. Ah ah. And so. Imu semengo chiki. Ah ah ah. Nata ndzoka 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 manandlezo. And so. Hey. Mukuti zvasa izvi ndinda katenga izvi. Makatenga chi ndakatenga namari yangu yemarashe. Ndakatenga namari yangu yemarashe. Hey, meme. Tona. Kadere. Nata. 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 Makatenga iri ndavela tenga namari yangu yemarashe. Ii. Isa segredo. Segredo ei. Inde na ndaka ndaka ko baka. Yesu. Ya mainda ko baku. Ndaka ndaka ko ibano sipi. Ndaka tira izivani ka. Nata. Nata. Bati ngurango. Popo itambe ngurango. Nata. Taona. Wa mkaumbura. Yuwi. Nata. Inde ngurango. Ndaka tenga ndaka. Nata. Nata. Na ii kagera ii. Ii yakuna ii yanjopi yanjopi. Nada kai rungurangu. Eh, udanka umbura kase kase ente kuta magezera pano. Gezera chini. Chago chingo myangu. Nada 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 siyana ningwe. Eh, mchakonda kati nkhoni mpiyo. Nada nada nada. Ah, mchakonda kati nkhoni mpiyo. Siyana nwa chichini. Nada zvanzi zvo. Ah, tambe ukatika boy man kufuni. Atipenda musi kwako. Ah, kola upinde. Tambe ndona basa leho tolibuwe ne. Kama uteta patona. Ah, irini. Imu chini munachenyi. Ah. Munachenyi mune kufuna koni munachenyi. Ah, batunanga segredo cha. Ah, chichini zvamuri kuita. Apana basa chichini. Imu munachenyi mune. Munachenyi makatikana sokota. Munachenyi mune. Ah? Munachenyi. Vechini imi munachenyi. Zvamunokona machikuma munokona. Zvakafanana kupata nokuyekwa. Munofura. Apa ama ba. Munokona kufura. Imi munokona kufura. Imi munokona kufura. Ngamba una mushika kuisha. Indri kwai. Mana unondiuraya. Unondiuraya. Ita saraina. Chenye zvokuba. Chimbo kumbokuba. Chakatengwa. Indri kwai. Oh, ora. Kali ya hure pa nda hako antina basanewe. Ah, ndikomwe ungobare. Ah, ndokushira garo wazvizwa. Ukalia. Ari. Wadate ndakanyi kare nokumuzikwa koyo ngatiko munhu ngati tamasenga. Haa, azitanga zitake. Pokalia. Set dabri yanga musha. Set dabri rimusha. Mukai mutenda ipukalia. Biaroza. Biaroza. Como que mai bora? Tu pada mando gure. Bora mas kono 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 ni ai ba chekoroza. Nokuti makuru amcha ndiri kwenda mira muri. Chekoroza tanyanya izvi. Chashokare ngatiitewa zvinhu zvinokuizwa livo. Ah, okay. So ndovia madeka ndiromoti nonoka padoko ndikumenda kuhamai mweni no and azvati aripi boyo kuhai. Modika buda mama nsina mare yo ndiyasete yakumaenda kunda maende ndekuda kuchukura machira. Mare machira pe. Machira kunotengwa rakango vandu taita. Handi vandu kutengera machira, ndikutengera machira.
Ya da haiti. Ngo kana kudi kawani. Si tora. Badira pera umwe kandoite pera kumusi koitenyi nare. Desculpa, mano, não precisa fazer nem. Sem interesse, desculpa aqui. Não tem portado aqui. Mano, desculpa, então. Boa tarde. Como está? Sou bem. Sim, mano, só pedi o telefone. Quer ligar para o meu namorado? Aqui só tem 2 minutos, vou fazer um pouco rápido. Tá bom. Alô, Rei Urubu? Rápido, tempo. Ah, Urubu. Ok, eu ia passar direto, só se engana aí. Ah, tá bom. E mano, mas é basta. Ok, feliz. Ah, depois. Ok. Mano, mas chega. Sim, mas chega com o tempo para a cama. Mas você tem que ir lá, chega? Já, tá aí, ti. Ah, go, cara, com o dia agora. Mas chega agora? Sim, dia 7. Ei, mas o que é mais tiro 7? Sim, dia 7, eu ia com o mando com o problema, mas chega, não estou tendo som, mas harish. Vai ter mudar juntos na Maria, tudo tem da guarda. Iwe, Drosina tem matiro dia 7 é para ganhar do. Agora? Não acharam que não acharam o Itacura, tá chorando com o Tina que? Não acharam que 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 Sen yang ngaji sampe. Udobe. Moton di uwa moton di pam. Udobe sila sila. Ah sila. Ana da mana. Chalan pili ma dikan mesin. Ah sampe ung kajong ni masih andi. I to ta kana pan masa. To ta kana pan masa. Dura ma kas kan ma. Ah tikas kire. Ah udo ni udo. Ah udo udo. Ah ni kana ma di. Ma ung udo ni. Udo ten sun sun barba. Udo ma di pan. Ma di ma di. Biar lo suruh lo. Biar lo suruh. Ah biar lo suruh. Kita mau suruh kan. Viatório é uma merda, mano. Que caraça. Sim, quer dizer alguém? Pequena, tudo bem? Já. Então. Ah. Esse bagagem? Não, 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 assim, quer dizer, sai onde esse bagagem já? Ih, eu te liguei para não já avistar na tua casa. E na, quando você ligou, você não disse que está vir em casa. Só você disse que está vir aqui e falar comigo. Sim. E, assim quer dizer que eu já falei de dia 7 que eu ia te comprar a plana, você foi deixar de virar do marido? Já. Yeah. E nada. E deixa assim, quando eu cheguei em casa, eu falei que... E nada. E nada, não, Rubenete. Nada aqui, quero falar contigo, eu. Mas falar o quê? Você é casado? Mas quem me falou? Mas você nem é casado? Quem me falou pra negar meu marido? Era conversa. Conversar do quê? Conversa do quê? Ah, duas coisas. Ah, conversar, ah, te falar. Que nada. Faz isso. Então se você me falou. Mas você é criança? Falou? Você é criança? Você disse que ia comprar tudo pra mim, não? Ah, está era assim, né? Nada. Fala. Eu só quero falar fechar contigo, você quer ir aonde? Ah, mas... Nada, hoje é pra nós juntos na tua casa. Vamos juntos na tua casa. E meu pá? E meu o quê? Leva lá. Mas que brincadeira essa? Você tem que brincar bem. Essas brincadeiras que não se brinca no gramo. Mas você não falou pra nós pra nós viver juntos? Tá, vamos viver juntos na tua casa. Nada, vá. Ah, sair aonde? Não, sair aonde? Envergonhar o quê? Eu te falei que ia te comprar capa no dia 7 para você relaxar. Não disse que ia te casar, mas é possível casar a esposa do dono? A esposa do dono, mas quem me falou? Nós deixávamos já namorar, é o quê? Não, namorar. Nada, é para nós namorar, não é para a gente casar. A mãe bacana, irmã. E ué, quando é um bacana com o dia, pá? Hã? Ou se não é um bocadinho? E não disse, eu não faço. Não me pondesse, né? Nada, não, cara, pensa quando é na casa. E ué, casuanga não ponda. Casuanga não é passar na ilha, não ponda mais. E não posso bater com o grumura, mano. Espera, I'm
Espera, que brincadeira! Eu te disse que ia te comprar capulana para você ficar comigo. E você aceitou deixar o marido, não é isso? Sim. Então, você tem coragem de negar o marido? Imagina eu onde vou passar. Você negou o marido por causa de capulana para ficar comigo. Então, eu que vou te confiar. Você tá pronto? Mas quem me falou, né, você? Eu te falei que era te ver a tua cabeça. Você não presta. Queria me ver o quê? Você não presta. Mas você sabe, anda aqui um pouco. Mas você vai me falar mesmo, vai negar meu marido, depois você me deixar assim? Era teste de vida. Era teste de vida. Ah, era teste de vida. Vi que você, na tua cabeça, amudou-se bom, senhor Mangão. Amudou-se, senhor Mangão. Assim é para hoje, dizia que mundo, manarume arambiungo na ijira, misha na ijira nata, ndikurama memo, chiripu chiripu, apana apana, tama uripo, kia nende bebe akwa, wazwa. Asi, shawo ibejo hindi chengetera? Nende kuchengetera, nende kwetu. Kwa hindi yetu, he? Yoyo, la shara darogo. Nata, ini la wenda kumbaka kwa mbani baka kutu. Kutu hindi rambiwa ngebe? Aute hindi rambiwa chini. Ani funza hindi rambiwa mrangu, nendiwe? Kukufunza hindi kuita? Kukufunza hindi kuita chini, yobe, ono ntengela majira, osi buya ndiwe? Iwe, kombo ba? Bata budurangu, iwe. Ino, ribata. Iwe, unibata chukola futi ba? Ile, nao. Eu vou fazer um pouco de tempo. Eu passei para o banco, ainda bom. E onde zica, não cara, puto, nem família, não zico. Ainda hoje, não é bom. Da cultura, chama, mano, eu acabei de ouvir o que eu não vou dizer. Eu não digo que era, vai. Assim, não digo que era, não sei lá. Não, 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 não. Eu não sei se você está fazendo isso.
Rei já são de tisagem com bagagem do cozinho. Não dá pouco, não dá. Ndahako, I don't know. I don't know. Mangwana tu kupenda ndiesete epa mangwana tu pera mangwana ndika uzoda yo É nosso dia sim, mas curtam com prudência, amém? Tudo com Jesus, não, não no mundo. Exagerar, ou seja, por coisas mundanas. Controlem os horários de voltar em casa, porque hoje nós vamos ouvir muitas notícias. Então, melhor é com Jesus do que com o mundo. Yes. Amém. Amém.
papozão, com a dona plano, não, não importa. Feliz dia das mulheres. Feliz, muito feliz mesmo, porque hoje é dia 7 de abril, dia da mulher moçambicana. Fambai, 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 f